a efemeridade da felicidade e a transcendência da natureza. Este é o título dessa linda obra de arte. A obra mede 1,28 m por 1,11 m. E para quem não sabe, eu sou Paulo Maioca Simão, o mosaicista e técnica de tecidos africanos. Esta obra mostra a alegria pura da infância, representada pelo sorriso da menina e o gesto de abraço de borboleta. A borboleta colorida, no fundo, simboliza como a felicidade pode ser linda, mas passageira. Ela nos convida a lembrar que cada momento é único e que a natureza tem muito a nos ensinar sobre leveza e conexão.